Botafogo saiu em cima do time gaúcho. Primeiro tempo muito bom, pressionando sempre, procurando sempre o fundo do campo. Esse foi um bom chute, ó, quase entrando, mas a colocação do Gomes era perfeita. Contra-ataque, Nilson, só deu isso no Grêmio. O Nilson na frente, na base do contra-ataque, mas o time do Botafogo estava muito bem posicionado, principalmente no primeiro tempo. Outra tentativa pela lateral, vai nascer aí o primeiro gol do jogo. Washington trabalha muito bem, se livra do Beck, presta atenção, e de peixinho, Valdeir, de cabeça, parece que dá para o goleirão, mas não dá. Gomes não chegou a tempo, merecia, olha outra vez, indefensável. Bom primeiro tempo do Botafogo, merecido 1-0, mais trabalho do time do Botafogo. Alguns chutes de longa distância, mas sempre a presença muito boa do goleiro Gomes. E assim foi o primeiro tempo do Botafogo. A primeira vez que sai vencedor nesse campeonato brasileiro na primeira etapa. No segundo tempo, as coisas se modificaram um pouquinho. O Botafogo se retraiu e o Grêmio foi para cima. Mas mesmo assim teve algumas oportunidades como esta aí. Mais uma vez a presença do goleiro do Grêmio. E o Grêmio aí numa cobrança de escanteio nasceria o gol de empate. Uma grande defesa do Ricardo, a bola chutada por Caio. Bate em Carlos Alberto e entra. Mas segundo a recomendação da FIFA, vale o chute do adversário. Portanto, o gol é de Caio. Foi um empate em que o Botafogo cedeu. E mais uma vez, sai sem vitória neste campeonato brasileiro. Aí a vibração de Caio, término da partida e a irritação da galera.